Tá na hora do TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fala galera, terça-feira, 3 de janeiro de 2023. Tamo na ativa, né? O ano já começou, bora trabalhar. No programa de hoje vamos saber aí as questões das obras aqui em Três Lagoas. Tem TVC na rua, o pessoal reclamando da chuva e as consequências que essa chuva traz aí em alguns bairros de Três Lagoas. E claro, notícias do setor policial. Bora, TVC agora! Olá, com informações de Paranaíba, cabos e componentes elétricos avaliados em mais de R$ 44 mil reais são furtados de empresa. Todos os detalhes você acompanha em instantes. Olá, muito bom dia para toda a nossa audiência. Uma onda de furtos assustou moradores aqui em Três Lagoas. Foram registrados vários boletins de ocorrência aqui, ó, na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário. Eu conto em detalhes toda essa história. Povo de Três Lagoas, ao vivo pela sua TVC HD, canal 13.1, terça-feira, 3 de janeiro de 2022, ao vivo na Cultura FM 106.5. Bom dia, dona Mari Verdão. Bom dia, Israel Espíndola. De volta. Como foi de férias, mini férias? Opa, muito bem. Descansei, viajei, fui pra casa ver papai, mamãe. Que bom te ter você aqui de volta, saudades, né? Saudades de vocês. Bom dia, meu povo. Bom dia você aí de casa que nos acompanha. Sejam todos bem-vindos ao TVC Agora. Israel, nossa audiência ficou com saudade de você. Sério? Viu? Todo mundo perguntou de você. Será? Bom, vamos para a câmera 3 então, vamos. Porque nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Isso mesmo, JP News, MS e também Cultura e TVC. Essas muito são as nossas bem. Páginas lá no Facebook. Agora, por lá, gente, faça-me o favor. Por favor. Curta. Comenta. E compartilha à vontade. Fique à vontade para interagir conosco, tanto por lá, né, no Facebook, na nossa live, quanto no nosso WhatsApp, que é o 99234-4539. Anota aí, já conta. Quais são as expectativas para 2023? Ontem eu fiz essa mesma pergunta aqui, mas acho que o pessoal ainda estava meio cansado, tímido, né? De ressaca. Eu também acho, é. Então manda então a sua mensagem, as expectativas para este ano de 2023, que tá, ó, novinho. Pois é. 65 já foi, já. 360, é? Ué, já foi primeiro, já foi dia 2. Ah, é. 362 dias para que você possa escrever no seu livro como será esse ano de 2023. E fazer a diferença, né, gente? Fazer diferente de 2022 para que possa ter aí, então, um ano muito melhor, puxa, mais saudável, um negócio, né? Você falou um negócio importante, fazer a diferença. É difícil, viu? É. Mas cabe a você aí fazer aí essa diferença na sua vida. Lembrando que quem planta coisas boas, colhe o bem. Já se você planta o mal, meu amigo, não vá querer reclamar. Só coisas negativas pode acontecer na sua vida. Isso mesmo, Israel. Volta para a câmera 2. Voltamos. Por falar em participação, hoje vamos atender aí uma reclamação da Thelma Brum, lá do Vila Nova. É o TVC na rua. Olha, Israel, atendendo muitas pessoas aí, né? Mais um ano e nós agradecemos a sua audiência por estar de férias ou no trabalho ou até mesmo no trânsito de Três Lagoas, mas o importante é que você está aqui conosco. Isso mesmo, que bom ter vocês neste horário, que bom saber, inclusive, das pessoas que acompanham, né, o TVC Agora na reprise. Pois é. Sempre às 17 horas, somente aqui
na TVC HD. E a galera assiste mesmo. Assiste, manda mensagem pra gente. Eu fico muito feliz, muito obrigada. Vamos falar de promoção, Mari? Vamos, Israel. Promoção é que não falta aqui no Grupo RCN e nós estamos com a promoção Só Anda a Pé Quem Quer. É mais uma aqui pra você levar uma bike ou até mesmo R$500. Sério? E pra participar, Israel, muito fácil. Basta comprar nas empresas participantes. Inclusive, até gravei agora nos meus stories no Instagram, que é muito fácil. Entra lá no portal RCN67, coloca Só Anda a Pé Quem Quer. Lá tem todas as empresas que você pode comprar, adquirir aí o cupom virtual, né? E participar. Viu? Vai ficar de fora? Aí depois não ganha, fica aí. Eu não ganho nada, eu não sou o quê, eu sou isso, eu sou azarado. Para! Compra, participa, escaneia o QR Code, preenche seu cadastro. Tenho certeza... Eu também. Que esse ano sai. Sai. Esse ano sai. Pois é. Eu imaginei que você ia dizer se Israel não veio porque tinha acertado na Mega Sena da virada. É, eu não queria contar, mas não sabia que podia contar. Pode contar? Não acertei um número. Não acertou nenhum. Não, na verdade acertei três. Eu acertei um. Eu acertei três. Que bom. Aí, ó, já tá na frente. Três já é um sinal. Bom se eu tivesse acertado seis números. Aí sim ficaria bom. Ó, mas jogamos, entendeu? Jogamos. Chance nós tivemos. Participamos, né? Isso aí. Ó, e nós iremos saber quem será o ganhador ou ganhadora da primeira bike elétrica no dia 27 de janeiro. Olha aí, isso gente. Porque os sorteios acontecem sempre na última sexta-feira do mês. Isso. Então, na última sexta-feira de janeiro, na última sexta-feira de fevereiro, de março, abril, maio, nós iremos sortear aí uma bike elétrica por mês. Já e pensou? Não é só isso. Não é. Toda sexta-feira do mês tem R$500 pra você. Todo o quê? Toda sexta-feira do mês tem R$500 pra galera de casa. 500 o quê? R$500, Israel. Que isso, é isso hein? Mesmo. Nossa. Pensou, você vai lá. Quer adiantar? Chupa um picolezinho. Quer adiantar? Não, a gente não pode, não amigo. Pode? Não podemos. É só o pessoal de casa que tá nos ouvindo, Janeiro nos assistindo. Janeiro começa e você sabe os percalços que o trabalhador brasileiro enfrenta, né? Vamos falar de fatura de cartão? Nossa. Eu vivi o dezembro como se não houvesse o amanhã. Olha, mas eu acho o seguinte, Israel, olha, pensa comigo, você, penso, rapidinho. Penso. O que vivemos em dezembro, fica em dezembro, 2022. Mas eu acho que devia ser também, o banco tinha que pensar isso, entendeu? A fatura chegou. Não. E a fatura chegou acompanhada de mãos dadas com o IPVA. IPTU tá chegando IPTU, aí também. IPTU, com licenciamento e de quebra. Outras continhas que quem tem filho sabe. Não, mas vamos voltar aqui falando de sortudo, vamos, né? Vamos falar de sortudo. Vamos voltar, vamos pular. Falar de coisa boa atrai coisas boas, não é isso? Exatamente, isso mesmo, Israel. Vamos torcer então pra você aí de casa que tá nos ouvindo, nos acompanhando. Ou você pra que comprar. Tá no carro nos ouvindo também. Pois vai, é, você comprar. Também tá no carro. Mas você também, você, todo mundo. Você que tá no celular. Comprar. Na live do Facebook. Você que vai mandar uma selfie pra nós. Você que vai mandar uma sobremesa. Ontem tivemos foto de pudim aqui, Israel. Graças a Deus eu não estava aqui. Porque o ano mudou. Mas as coisas não mudaram. Algumas. Ontem tivemos foto de pudim aqui no TVC Agora. Então, assim... Vamos eu torcer, imagino. Cruzar os dedos para que chegue aí, né? Uma marmita, imagino, um pudim, né? Um... Não vai. Não vai? Será? Ah, vamos pensar um pensamento positivo. Será? Começando o ano aí. Bom, não sei. Vamos falar, então, no programa de hoje. Nós iremos saber que janeiro começa com a gasolina mais cara, dona Mari Verdade. Pois é, a expectativa é continuar com vendas aquecidas em 2023, Israel. Muito bem, o comércio tá que tá. E depois de um dezembro que bombou, realmente bombou. É para que essas expectativas continuem. E o Campus 1 da Universidade Federal vai funcionar como clínica escola. Olha que bacana. Mas tem muito mais. Temos notícias de Campo Grande, temos notícias de Paranaíba, do setor policial, vocês já viram, né? Bomba! Ah! Adivinha. Olha o caos. Adivinha o que aconteceu. Tem tudo a ver com uma mulher. Tá.
Ai. WhatsApp. Ai. Ah, não. Golpe de novo? Será que teve golpe? Não, Israel, não. Não de acredito. Novo. Não acredito. Então, põe as crianças na sala, porque o TVC Agora já está no ar. Sesc Três Lagoas está de casa nova, estrutura moderna, salas ampliadas e o que há de mais tecnológico para o ensino do seu filho. Da educação infantil ao ensino fundamental. Aqui o seu filho aprende inglês de forma fácil porque o ensino é bilíngue. E sabe o que é melhor? O material didático já está incluso na mensalidade. Quer um ensino de excelência com preço acessível ao seu bolso? Vem para o Sesc. Aqui é o melhor lugar para o seu filho. Volta às aulas da Giga. A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga. Lápis de cor sextavado, 12 unidades, só R$ 4,99. Caderno universitário credial, várias estampas, a partir de R$ 8,99. Mochila juvenil BF Brasil, por R$ 24,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga. A gigante do celular. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. 500 mil reais foi o sorteio principal e foi dividido entre três sortudos. Lembra que eu acreditei, né? Ontem foi meu dia de sorte. Com certeza, pode comprar, que é verdade. Compre, que com certeza vai chegar a sua hora. Maravilha. No Super Giro, 30 prêmios de mil reais. Do primeiro ao terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160 em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro. Isso mesmo, uma Fiat Toro zero quilômetro. MS Cap, ajude e concorra. Na hora da previsão do tempo. Chegou a hora da previsão do tempo e vocês estão preparados? Porque olha, vem mais chuva por aí, viu? Hoje aqui em Três Lagoas a temperatura está bem agradável, a mínima foi de 21 graus e a máxima será de 30 graus. Abrindo agora aqui a janela do TVC Agora, podemos ver aí o céu aqui de Três Lagoas, carregado de nuvens, né? Tempo nublado aqui pela nossa cidade. E o tempo, gente, ficará assim até quinta-feira, viu? Então vamos lá saber como que vai ficar a previsão do tempo aí para essa semana. O dia será chuvoso aqui, viu, gente? Então tem previsão de chuva agora à tarde e à noite também aqui em Três Lagoas, em toda a nossa região aqui da Costa Leste. E amanhã as temperaturas ficarão assim. Três Lagoas, então, tem a máxima de 29 graus, Brasilândia 28, Água Clara 28. Em Aparecida do Taboado, a máxima é de 29 graus, Paranaíba 28 graus, Inocência 28 graus. É muita chuva por aí, parece que o mês de janeiro estará assim, né, Israel? Pois é, dona Mari Verdã, essa é a estimativa da previsão do tempo para todo o mês de janeiro. Afinal, é verão, clima típico ser chuvoso. No início do programa eu falei aí, né, das contas que chegam já no mês de janeiro. Pois é. E a economia, pois é, também já deu sinais, porque os postos de combustíveis reajustaram o preço da gasolina, que está 20 centavos mais cara se comparado com a semana passada. Confira na reportagem.
A alta ocorre mesmo após o governo do presidente Lula manter os impostos federais sobre a gasolina e o etanol zerados por pelo menos mais 2 meses e sobre o diesel por 1 ano. Aumento significativo, né? A Petrobras ajustou o combustível no final de semana passado. É importante frisar os nossos consumidores sobre isso, teve um aumento significativo sim, porém não foi o que o governo eleito tinha anunciado. Realmente tinha anunciado uma alta e tirada dos tributos federais, né? O que não houve, que foi revogado, porém teve aumento sim de combustível. O aumento do combustível começou de forma automática, apesar da prorrogação da isenção de impostos federais sobre os combustíveis feitas neste domingo pelo presidente Lula. Nós estávamos com estoque de gasolina, por exemplo, a R$ 4,99 e hoje nós estamos a R$ 5,19. Um aumentinho considerável. Com certeza, né? Além disso, eu estava esperando o pior, né? Que era retirado dos tributos, que foi revogado. O que é importante frisar os consumidores, né? Que não teve realmente aumento, prestar bastante atenção nos postos, que não teve esse aumento considerável aí, que era de 69 centavos a 65 centavos. Mesmo com essa medida do governo federal, ocorre que sobre os combustíveis incide ainda o ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, o imposto estadual, fixado em 17% por lei complementar sancionada pelo ex-presidente Jair Bolsonaro. Antes disso, as alíquotas normais eram de 30% sobre a gasolina e 20% sobre o etanol em Mato Grosso do Sul. Segundo o Simpetro, Sindicato do Comércio Varejista de Mato Grosso do Sul, subiu a pauta do ICMS, que é o valor que dá base ao cálculo da cobrança. No entanto, a alíquota permanece em 17%. Além disso, também ocorreu aumento de custos do etanol, que por fazer parte na composição da gasolina em 27%, o que também altera o preço final. Leandro Marini, proprietário de postos de combustíveis em Três Lagoas, espera que o governo estadual possa rever essa questão. Está sendo corrigido pela Petrobras ainda hoje para ver como que vai ficar de estado para estado a esse revogaço, né? Se vai ter líquida, se vai ter pauta, se vai subir ou não, vai segurar. Acredito que o nosso governador de estado vai fazer um bom trabalho e vai tentar segurar isso aí na medida do possível para que o nosso consumidor sempre pague uma diferença considerável mais barato. A unificação do imposto do ICMS fez com que muitos três-lagoenses deixassem de atravessar a ponte sobre o Rio Paraná para abastecer os seus veículos no estado de São Paulo, já que praticamente o preço era o mesmo entre os dois estados. A gente sabe que não vai ser fácil, né? Aumentos de ministério e coisas muito problemáticas que a gente vai enfrentar, porém, a gente torce para que o consumidor cobre lá os seus governantes, os seus deputados, os senadores, os seus governos do estado também, para que essa diferença de ICMS não volta. Porque, na verdade, a gente sofre muito por estar do lado do gigante, que é o estado de São Paulo, que tem a diferença de ICMS. Devemos sim cobrar para que não volte essa diferença. E que o governo anterior, o governo federal, unificou o ICMS, dando a possibilidade para o Sul Mato Grossense pagar muito mais barato no combustível aqui no Mato Grosso do Sul. Além da gasolina, o etanol também registrou aumento. Segundo Leandro, o litro do álcool estava em R$ 3,99 e foi para R$ 4,09. Já o diesel está custando ainda R$ 6,48 o litro. Ei, mês de janeiro, hein? Começou com tudo, hein? Agora, durante a reportagem, a Ana Cristina frisou um comportamento típico, né, aqui de Três Lagoas, que era atravessar a ponte em busca de um combustível bem mais em conta. Com a redução no mês desde novembro, né, outubro, novembro, dezembro, muitos três lagoenses nem precisavam mais atravessar aí a ponte em busca do combustível mais barato. Só uma pesquisada bem feita aqui em Três Lagoas já encontrava aí tanto a gasolina quanto o etanol, até mesmo o óleo diesel, bem mais em conta. Com esse reajuste, pois é, será que volta novamente aí aquela andança para o lado de lá em busca aí de um combustível mais barato? Quem sofre, claro, é o comerciante aqui de Três Lagoas, né, que perde muito aí com a entrada de dinheiro, com as vendas e, claro, o repasse para a nossa cidade. Infelizmente, vamos torcer. O empresário disse uma coisa importante: tem que cobrar realmente do deputado que você votou, do deputado federal e também do governador cobrar para que o ICMS aqui no estado de Mato Grosso do Sul fique mais competitivo, para que a classe trabalhadora não sofra tanto.
tá certo? Vamos agora até Campo Grande, nos estúdios da CBN Campo Grande, onde eu converso com a Glória Maria. Glória, muito bom dia, em tempo ainda, né? Feliz 2023 para você e toda a sua família. E os destaques aí nesta manhã de campo, amanhã aí na capital. Bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Bom, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, divulgou na segunda-feira as datas de inscrição, aplicação e demais etapas do Exame Nacional do Ensino Médio de 2023. Conforme previsto, as inscrições vão começar no dia 8 de maio e seguir até 19 do mesmo mês. A aplicação do exame será de 5 a 12 de novembro, com a divulgação do gabarito no dia 24 de novembro. Já a divulgação dos resultados estão aí previstas para o dia 16 de janeiro de 2024. Para as pessoas privadas de liberdades, as inscrições do exame seguirão de 9 a 27 de outubro, com aplicação das provas entre 12 e 13 de dezembro. A divulgação do gabarito será no dia 27 de dezembro e a divulgação dos resultados finais também em 16 de janeiro do próximo ano. Israel. Glória, estou vendo você toda aí de preto hoje, com a gola até o peso. Tá frio ou é impressão minha? Sim, Israel, está frio. E para mim, que sou uma pessoa que passa frio em todos os momentos, inclusive no verão, tá muito frio. Eu tô com essa aqui por baixo, que é uma segunda pele, mas eu tava de casaquinho. O pessoal que acompanhou aí o CBN Campo Grande pode ver que eu tava com um casaquinho amarelinho por cima. Porque tá frio, tá assim, né? Frio, olha só a barbaridade que eu vou falar. Tá fazendo 26 graus no momento, mas o que acontece? Tá garoando, então assim, tá batendo aquele ventinho gelado, tem o ar-condicionado da redação, então não me julguem. 26 graus pra mim já é assim, um clima ameno, né, Israel? Pois bem, então está garoando neste momento lá na capital, tempo fechado aqui em Três Lagoas. Choveu bastante ontem também, viu? E choveu durante a noite, agora na parte da manhã, a chuva deu uma trégua agora e tá garoando. E também queria finalizar minha participação desejando um feliz ano novo para você, né, Israel, e para toda a sua família. Muito bem, muito obrigado. Feliz 2023 para todos nós. Glória, até amanhã então, tá bom? Até mais, tchau. Ótima tarde de trabalho para você. Pois bem, tá chovendo lá em Campo Grande, tem previsão de chuva aqui para Três Lagoas. Ontem choveu muito aqui em Três Lagoas e daqui a pouco nós iremos falar aí das consequências, né, que essa chuva traz. É bom? Ameniza o calorão? Sim, claro, com certeza. Mas o problema é que muitos bairros aqui de Três Lagoas ainda não têm a pavimentação asfáltica e com isso, né, lama. Mas é daqui a pouco, porque agora nós vamos até Paranaíba, porque o município encerra 2022 com a arrecadação acima do previsto. Alex Santos. A Prefeitura de Paranaíba arrecadou em 2022 o total de R$ 251,9 milhões, reais, valor acima do previsto pela LDO, a Lei de Diretriz Orçamentária, que era de R$ 247,5 milhões, conforme dados do Portal da Transparência, em 30 de dezembro. O valor é quase R$ 5 milhões acima do previsto. Para 2023, o orçamento previsto é de R$ 212,5 milhões para o exercício financeiro. Desse valor, 9 milhões são destinados para a Câmara Municipal. A maior fatia será destinada para as secretarias de saúde e infraestrutura, com 69 e 76 milhões, respectivamente. Segundo o documento, o Executivo ainda está permitido abrir créditos suplementares até o limite de 15% da despesa total fixada. Obrigado, Alex Santos, pela informação direto de Paranaíba. Olha só, é ano novo, muita coisa muda, mas a Sete Farma insiste ainda em cuidar de você. Isso porque quem ama, cuida. Por isso a Sete Farma não mede esforços em ter o melhor atendimento e os melhores preços. Bom, você precisa sair de casa, né? Pois bem, em 2023, a Sete Farma vai levar o medicamento para você aí na sua casa. Basta entrar em contato com o telefone 67-3524-0730 ou pedir no WhatsApp. Anota aí, viu, gente? A Sete Farma entrega em toda a cidade de Três Lagoas. E aproveite também e peça o seu cartão Sete Farma e tem até
45 dias para pagar. A loja 1, Manuel Faria Duque, 1673, Vila Verde. Anota aí o WhatsApp, 67-99185-5418. 99185-5418. A loja 2, na Clodoaldo Garcia, no número 1372, lá no Santos Dumont. Anota o WhatsApp, 67-99108-7836. Vou repetir, 99108-7836. Tá aqui, ó, no seu visor, tá certo? Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Coisa boa, hein? Dando sequência no nosso TVC, terça-feira, 3 de janeiro. E veja bem, o comércio de Três Lagoas fechou 2022 com um saldo positivo. E agora que o ano novo chegou, a expectativa é de continuar aí aquecido nas vendas para 2023. Quem traz as informações é a Beatriz Benedetti. Ano novo, 2023 chegou com novas expectativas, novas metas, e é disso que eu vim falar hoje. Estou aqui no centro de Três Lagoas para saber como é que é a expectativa do comércio para este ano que chegou, 2023. E é por isso que eu vou estar falando com o Suede, o presidente do Sindi Varejo, que vai estar explicando um pouco mais para a gente como que vai estar o comércio aí neste novo ano. Então, primeiramente, gostaria de agradecer por estar aqui com a gente concedendo essa entrevista. E a primeira pergunta para fechamento de 2022, gostaria de saber como que foram as vendas, o salto fechou em positivo aqui no comércio de Três Lagoas? Sim, felizmente nós fizemos tivemos um final de ano bem proveitoso, as vendas superaram as nossas expectativas e também até a própria pesquisa que nós fizemos através do Instituto de Pesquisa da FEComércio. Nós tivemos uma reunião com os gerentes, com os donos de loja e nós chegamos à conclusão que foi realmente bem satisfatório a movimentação do final do ano, e a expectativa é que nós continuemos com 2023, com as boas vendas que nós tivemos em 2022. E o que agora é esperado do novo governo do estado, né? A gente teve uma mudança aí, como que é a expectativa então do comércio? Bom, com relação ao governo do estado, nós vamos ter praticamente uma continuidade, né? Porque o atual governador já era um secretário de governo, e nós teremos, acho que, as mesmas políticas que viemos tendo. Portanto, eu tenho a impressão que nós conseguiremos continuar com os mesmos propósitos, os mesmos objetivos que nós tivemos em 2022. E Três Lagoas, como é a terceira cidade do estado, ela tem sempre tido uma atenção especial e nós esperamos que 2023 também seja assim. E que a gente continue vendendo bastante, E continue dando emprego, gerando impostos e gerando empregos também a toda a população. Agora, para esse ano de 2023, qual que é a maior reivindicação da classe? Bom, na realidade, nós não temos reivindicação de classe, porque, afinal de contas, nós somos empregadores e nós estamos trabalhando. A reivindicação nossa é a melhoria da atividade econômica como um todo, né? Se nós tivermos condições de melhorar a atividade econômica como um todo, em todos os setores, em todos os ramos, ou indústria, prestação de serviços, comércio, e nós teremos realmente satisfeito todos os nossos desejos e objetivos. Muito obrigada, Suede. Obrigado a você. Então é isso, como a gente pode ver, a expectativa é continuar, né, com o comércio aquecido, como foi o ano de 2022, continuar agora para o ano de 2023, fechando com saldo positivo. Então, eu volto ao estúdio. Obrigado, Bia, pela informação. Daqui a pouco a Bia volta com os destaques do portal RCN67. Eu sempre digo, né, o comércio forte gera riqueza para o município e principalmente gera empregos. Começar o ano desempregado não vai ser fácil. Então, o aquecimento aí no comércio acaba gerando empregos. Agora, aquela hora que eu gosto muito, dona Mari Verdan. Eu também, eu, Israel. E você e eu e esse povo bonito de casa. Sim, o povo bonito que tá com a família toda aí em casa. Tem muitas participações, Israel. Tem visita? Mas antes, tem visita. Não foi embora ainda, não? Não. Israel, para de ficar, né? Para acabou. De ficar. É brincadeira. Tocando as visitas. Brincadeira. Mas olha, pode só. Pode ficar em casa aí, tem problema não. Sim, assistindo TVC agora junto com a gente. Mas, a minha, Israel, chega sexta. Não, sábado. Que legal. Ai, tá vendo? Visitas. Vai chegar. Vai chegar. E vai ficar quanto tempo?
daquelas. Vai ficar lá. Vai ficar. Antes, Israel, eu quero falar aqui, ó, que na sexta-feira passada nós sorteamos a última cesta da sexta. E não veio buscar. E a ganhadora foi a Tatiane Baldoino Andrade. Perdeu. Ela é do Jardim das Primaveras. Perdeu. Nós tentamos entrar em contato com ela pelo telefone final 0956 e não conseguimos. Então, quem conhece aí a Tatiane, entre em contato com ela, ó. Avisa, Tatiane Baldoino Andrade. Não perdeu ainda, calma. Israel tá doido pra levar sua cesta, Vou viu, levar Tati? Pra casa. Então, ó, entre em contato conosco aqui do Grupo RCN, tá bom? E nós vamos fazer a entrega amanhã. Amanhã a entrega da sexta e amanhã também a entrega do gás que sorteamos ontem. Ah, verdade, amanhã é quarta. Amanhã é quarta. Hoje eu tô com a cara de segunda. É, porque, né, você tava de folga. Menina, vem buscar a sua cesta logo. Vem buscar a cesta. Então entre em contato, ou entre em contato conosco através do nosso WhatsApp mesmo, viu? 992-34-4539. Isso mesmo, vamos? E agora vamos de participações. Quem vamos está? De visitas, vamos de família, de ano olha novo. Olha aí. Olha que foto bonita, quem mandou, olha. Bom dia, eu Leidiane e minha família, estamos desejando um começo de ano pra vocês. Mari Israel, manda um abraço pra nós abraço. Aí. Ela mandou o nome, acho que de todo mundo, ó. Um beijo. Alan, Tayara, Joyce, Samuel, Gugu, Marines, aqui. Leidiane, Rodrigo, Eloá, Heloísa, Isaac, Davi e Alana. Queremos agradecer pelo gás, eu e a Joyce pelo ventilador. Olha, todo mundo ganhou aí da mesma família, que bom. Um beijo para vocês, obrigada pela audiência e feliz 2023. Feliz 2023 para vocês. Bora para a próxima fotinha? Opa! Ó, olha domingo aí. Agora, dia 8 de janeiro, acontece a corrida Amigos do Piauí. É a corrida de 7 km e uma prova de mountain bike de 30 km. Que legal. As inscrições já estão praticamente no fim, mas ainda dá tempo de você fazer aí esta prova. WXAssessoria.com.br, onde você faz a sua inscrição. Vamos, Ricardinho? Bora. Ricardinho disse que vai comigo. Domingo nós estaremos lá participando da corrida dos 7 quilômetros. Só vou largar. Só vou largar. Se vou chegar, é uma outra história. Então, bora participar então dessa prova aí, domingão agora, dia 8. Gente, vamos ajudar o Piauí aí, que ele precisa comprar aí a prótese, para fazer esta, para fazer a prótese. Então, para fazer isso, fizeram os amigos uma corrida de 7K e uma prova de 30 km de mountain bike. Tá vendo, gente? Começando 2023 fazendo uma boa exercício. Ação, ajudando quem precisa. Então, boa. Ajuda, participa aí dessa corrida aí, ó. Show de bola. Valeu, Mari, por ter lembrado. Bora! Olha aí, ó, com a gente, 2022, estamos juntos em 2023, Marcelo Batista, que sempre acompanha aqui a gente lá do bairro Vila Nova, aqui do bairro Vila Nova, né? Então um abraço pra você, Marcelo, feliz 2023, viu? Feliz 2023, Marcelo. Tamo junto nesse ano aí. Bora! Opa! Olha quem mandou essa fotinha, deixa eu pegar o nome aqui, eu. Israel. Eu. Eu quero a bike, Eva Paula. Eva Paula, seja bem-vinda ao TVC Agora. Primeiramente. E olha, feliz ano novo. E a bike você concorre comprando nas empresas participantes. Entre aí no portal RCN67, coloca só anda pé quem quer, é o nome da nossa promoção. Clica lá, olha as lojas parceiras e compra em todas elas. Um beijo pra você. Boa sorte, Boa viu? Boa sorte. Mais uma fotinha eu nossa. Sou a Luciana aqui do Jardim Eldorado. Lu, beijo pra você. Beijo, feliz ano Lu. Novo, obrigado. Viu? Tudo feliz de bom. Feliz 2023. Tudo de bom. Mais uma? Mais uma. Olha aí. Hoje estou de folga com a esposa e curtindo o TVC, o melhor jornal de Três Lagoas. Forte abraço aqui do Gustavo e da Eluana, do Jardim das Oliveiras. Estamos ligadinhos no, na TVC HD. Beijo pra vocês, casal lindo. Parabéns. Olha, tudo de bom, viu? Continue assim em 2023, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30 e todos os e anos vai possíveis. Embora. Um beijo, obrigado pela companhia neste horário. Obrigada, o Gustavo gente. E a Eluana. De folga, hein? Que delícia. Hashtag inveja. Gostei. Hashtag queria. Queria também. Um dia só. Um diazinho. Tá bom, né? Tá. A sua energia... Gente, ele chegou numa energia aqui hoje, num sorriso. Baterias renovadas. 100%. Isso que é bom, né? Viajar. Sábado, domingo, segunda terça olha, aqui com a gente. Você imagina na hora que eu pegar os meus 30 dias de férias. 30 dias? Não, eu volto aqui irradiante.
30 dias. Irradiante. 30 dias? Irradiante. Eu já tô aqui, ai, 30. Será que vai dar 30 dias? Dá, né? Não? Eu acho que isso foi uma cantada, entendeu, não, gente? Foi assim, 30 dias, jogou assim pro universo, vai que, né? Vai, universo, conspirou. Sou eu de novo, tudo bem com o senhor? É, tem jeito de ajudar a gente? Isso aí. É assim que vai, vamos ver, então. E atenção. Põe as crianças na sala. Tira as crianças da sala, porque no próximo bloco tem baixaria. Pouca vergonha. Você dormiu? Você gosta de dormir depois do almoço? Eu gosto. Gosta mesmo? Uhum. Não durma. Não durma. É dormir... E você contar no próximo bloco. Isso aí, pulseira de prata. Sesc Três Lagoas está de casa nova, estrutura moderna, salas ampliadas e o que há de mais tecnológico para o ensino do seu filho. Da educação infantil ao ensino fundamental. Aqui o seu filho aprende inglês de forma fácil porque o ensino é bilíngue. E sabe o que é melhor? O material didático já está incluso na mensalidade. Quer um ensino de excelência com preço acessível ao seu bolso? Vem para o Sesc. Aqui é o melhor lugar para o seu filho. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a Sete Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fim de ano, casa com celebração. Casa com família e amigos reunidos. É tempo de encerrar ciclos e construir novos planos. Chegou a hora de reformar todas as ideias e traçar novos objetivos para construir os seus sonhos e os da sua família. Que 2023 seja um ano de luz e você pode contar com a gente. Todimo, a gente nasceu para construir. Volta às aulas da Giga! A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga! Tinta guache Acrilex com 6 unidades, só R$ 5,99. Estojo juvenil diversas estampas, apenas R$ 9,99. Mochila de rodinhas, várias estampas, a partir de R$ 99,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga! A gigante do celular. Está na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Chame os cachorros. Chama a polícia. Não acredito. Não acredito. Dormiu, cachimbo caiu. Essa é a expressão que ouvia criancinha lá em Barbacena. Meu Deus do céu. A impressão que eu tive é que todo mundo foi festejar e a ladruagem aproveitou para cometer furtos aqui em Três Lagoas. Dormir após o almoço é bom demais. É um costume espanhol, la siesta. Mas, meu amigo, dormir com a casa aberta, é um convite pro compadre Lalau, ó. Pois é. Hoje o Pulseira de Prata, com exceção lá do Jean, não, até o Jean também, vai falar só de furto. Atenção, Polícia Militar. Atenção, 2º Batalhão, Força Tática, Trânsito. Atenção, a Polícia Civil. Rapaz, o que teve de furto esse final de semana é impressionante. É impressionante. E casos muito semelhantes
Começo com o Albert trazendo de um furto lá no Paranapungá, onde o idoso dormiu, mas a porta ficou aberta. Aí o ladrão passou, falou, dorme neném, dorme, dorme, puxou a cobertinha e ó, é, o pai de Lala não perdoa nada. O Albert Silva conta pra gente. Pois é, uma onda de furtos que aconteceu nos primeiros dias aqui em Três Lagoas. A gente já começa destacando que um morador de 52 anos, ele denunciou ontem, né? Pra gente ter uma ideia, o furto de uma bicicleta, uma carteira de bolso contendo cartão bancário, um micro-ondas na sua residência, que é localizada no bairro Jardim Cangalha. Segundo esse morador, a vítima, né, ele estava dormindo no quarto, a porta de correr de entrada da residência estava aberta, o que acabou facilitando aí a entrada, né, dessas pessoas e acabou aí furtando aí esses objetos. Agora, outro caso que chamou muita atenção, eu estou aqui com um idoso de 64 anos, ele também, né, teve a casa, né, foi alvo aí de bandidos. Eu vou conversar agora com o senhor. Pois é, era 2 horas da tarde, uma e pouca. Eu deitado, minha mãe na sala, de repente meu celular do lado. Parece que eu apaguei, que eu não sou de dormir, apaguei. Acordei assim, passei a mão, cadê meu celular? Falei, mãe, onde está meu celular? Mãe falou, mas não está aí, eu caço daqui, caço dali. Aí vou ver, minha carteira foi embora. Aí fui no quarto da minha mãe, tinha umas coisas viradas, um reloginho que ela tinha ganhado da minha prima de muitos anos. É meio tipo banhado a ouro. Sumiu também minha carteira com o cartão da poupança, mais R$80 que tá, mais R$70 estava dentro, e o RG, e o CPF, e o cartão do SUS, foi tudo embora. E agora eu vim na primeira DP ontem aqui, fiz um BO, agora o rapaz pediu para mim trazer a caixinha do celular, eu vim trazer para ver o que resolve. E assusta, né? Nossa, eu tô super assustado. Eu moro no Paranapungá, aqui na rua Anísio Hidalgo, 3.363. Coisa que jamais, sempre batia. Falei, nunca ninguém encostou no meu portão. Já esses dias atrás, duas mulheres chegou me pedindo. Estava morrendo de fome, eu fiquei com dó, tinha 4 reais. Enquanto eu entrei para pegar o dinheiro, me roubaram a cadeira de água que eu estava sentado. Eu vi ela virando, mas eu estava sozinho, como é que eu ia? E a outra falou, não, é minha filha doida, eu vou atrás. Como é que eu ia correr e deixar minha casa aberta? A outra roubava tudo. E outro detalhe também é que a casa do senhor parece que tem um muro alto, né? Tem um muro, tem portão, né? Como é que... cadeado, né? Cadeado, e a pessoa pulou no canto do muro, aí depois que eu vi, eu olhei tudo, e outro detalhe, quando eu percebi, tinha um martelo no corredor, que eu acho que essa pessoa entrou com o martelo na mão, falou qualquer coisa, foi até bom a gente não acordar, não ver, porque eu ia reagir, era perigoso até. E qual é a sensação? É isso. Muito ruim. Você fica com medo. Agora eu tô com a minha mãe lá. Eu fico com medo. Oh, desculpa. É, a sensação é de insegurança e também de impunidade, né? Porque isso vem acontecendo frequentemente aqui em Três Lagoas. Eu volto com vocês aí no estúdio. Que absurdo, né? O choro desse idoso representa todas as pessoas, as vítimas, tiveram suas casas furtadas por esses ladrões. O choro de um homem que trabalhou a vida toda para ter uma casa, para poder ter um pouco de paz, ainda cuidando da mãe, né, na residência ali no Jardim Paranapungá, tentando dar um pouco de conforto depois de uma vida sofrida. E aí vem esses olha, os ladrões. E ó, tudo indica que é usuário dessa maldita droga.
para roubar coisinha pequenininha, é esses noiados. Ai, mas coitadinho, desse são viciados. Cambada de noiados. Não respeita ninguém. Não respeitam ninguém. Olha o choro desse cidadão, de um idoso que trabalhou doído a vida toda para ter uma casinha simples, humilde, cuidando da mãe. Um momento que ele diz, oh, eu não sou de dormir, dormir. E aí o ladrão noia, tá rindo, né? Eu sei que esse ladrão que tá nos assistindo tá rindo. Fiz. Calma. Que quem ri por último, ri muito melhor. Calma. E logo, logo a sua casa vai cair. Aí eu quero ver você rindo. Aí eu quero ver você, você vai sorrir. Quando você estiver lá na delegacia, lá, ó. Pode chamar a imprensa lá pra gente fazer a cobertura. Ah, não filmei não, não filmei não. Aí eu quero ver se você vai ser o bonzão. Né? Tem como a gente voltar só esse trecho aí, diretor? Só pra mostrar, olha como a gente começa o ano. Olha a situação que Três Lagoas... A sensação é que eu tive, que eu juro pra você, que saíram e Três Lagoas ficou aí, ó. Auê! Cada um que lute por si. Não é só esse caso, não. Teve o primeiro lá de 52 anos, que o rapaz tava dormindo, roubaram a bicicleta, micro-ondas, roubaram tudo. Teve esse, desse cidadão, desse senhor aí que tá chorando. Tem mais casos de furto ainda hoje dentro do Pulseiro de Prata. A gente espera, eu, Israel, fico na torcida mesmo, para que as nossas forças de segurança dê uma resposta imediata a essa bandidagem. Diretor, não tem como, né? Só a parte, só a imagem, não precisa nem pôr o áudio, não. Só a imagem já vale já por muita coisa, gente. Olha que absurdo, viu? Oi? É um absurdo, um absurdo. Três Lagoas tem que passar por isso. Essa onda de furto realmente assusta. Olha aí, olha aí. Tá aí no seu visor aí, ó. Essa é a realidade dos nossos idosos, dos nossos empresários, das pessoas que têm a sua casa invadida. É aquela imagem, uma sensação de impotência, é uma sensação de insegurança. Graças a Deus não aconteceu nada com esse cidadão, graças a Deus não aconteceu nada com a mãezinha dele, roubaram o relógio da vozinha, justo o relógio que a vozinha gostava, roubaram o relógio. Mas ainda bem que não aconteceu nada mais grave com a família do senhor. Peço, conclamo, imediatamente, as nossas forças de segurança, dê uma resposta imediata contra essa bandidagem. Agora, impressionante, né? Faça aí uma reflexão. Há duas semanas lá atrás, nós fizemos uma reportagem da Saidinha. Aumentou ou não aumentou? Faça aí a sua reflexão. Aumentou ou não aumentou? Nas últimas 24 horas, 4 casos de furto. E aí? E aí, me fala. A gente continua por aqui falando de mais casos de policial, mas antes, uma notícia boa para dar uma balanceada, né? Isso porque a Todimo quer celebrar com você uma casa super nova. São super ofertas em até 8 vezes sem juros e sem a parcela mínima. Preste atenção! Piso 56 por 56, retificado por apenas R$ 34,90. Kit Deca Flex pronto para instalar, viu, gente? R$ 1.169,90. E a tinta Metalatex Requinte Semiacetinado por R$ 499,90. Tubo PVC Crona Esgoto, R$ 94,90. E o porteiro Intelbras com vídeo
por R$ 599,90. Tudo isso e muito mais em até 8 vezes sem juros nos cartões de crédito e sem parcela mínima. Compre pelo site todimo.com.br para receber em casa ou retirar na loja. Fica ao seu critério, hein? Celebre sua casa com a Todimo e deixe tudo pronto para comemorar e receber a família e os amigos em casa. Em Três Lagoas, na Avenida Capitão Olinto Mancini. Todimo! Vamos até Paranaíba porque a gente continua ainda falando aí de furtos e agora cabos elétricos, disjuntores avaliados em mais de R$ 44 mil foram furtados de empresas, na verdade, em Aparecido Taboado. Jean Martins. Olá, Israel, olá a todos que nos acompanham. Israel, esse fato aconteceu em Aparecida do Taboado, cidade vizinha aqui de Paranaíba, cerca de 45 quilômetros. E de acordo com a ocorrência, compareceu a unidade policial por volta das 14h18 de ontem. O comunicante, um homem de 48 anos, o qual é proprietário da empresa que presta serviço de vigilância da empresa alvo do furto, acompanhado do homem de 51 anos, o qual é proprietário da referida empresa, informando que foi notificado pelos seus funcionários que no domingo a empresa, que fica às margens da BR-158, foi alvo de furto, sendo levado do local uma bobina de cabo, 4 vias de 4 milímetros, avaliada em R$ 8 mil, uma bobina de cabo de aço no valor de R$ 3.600, duas caixas contendo contador, disjuntor e disjuntor de motor no valor de R$ 15 mil e R$ 18 mil, totalizando aí R$ 44.600 mil levados em produto. Acrescenta ainda que as imagens do circuito de monitoramento estão sendo analisadas para verificar possível gravação que identifique os autores. O furto teria ocorrido entre as 14h30 de domingo, dia 1º, às 6h40 de segunda-feira, dia 2. De Paranaíba, Jean Martins. É, a criminalidade é grande em qualquer canto deste Brasilzão, viu, gente? A Universidade Federal está com 11 vagas disponíveis para o concurso público para professores em todo o estado. As inscrições podem ser feitas até o dia 5 de fevereiro. Quem traz as informações? Ela, Beatriz Benedetti. Abertas as inscrições para o concurso público para professores na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. E as inscrições vão até o dia 5 de fevereiro, exclusivamente pelo portal concursos.ufms.br. Os candidatos devem prestar atenção nos documentos solicitados no edital e fazer o cadastro deles em formato de PDF. São 11 vagas que foram distribuídas entre Campo Grande, Paranaíba, Três Lagoas e Nova Andradina. Aqui em Três Lagoas são 5 vagas para médicos, sendo uma para especialistas ou residentes em ortopedia, 2 em cirurgia geral e 2 em clínica médica. A taxa para fazer a inscrição é de R$ 250,00 e o valor estimado da remuneração é de mais de R$ 2.600,00 para professores auxiliares e mais de R$ 10.000,00 para professores adjuntos. E as provas vão acontecer entre o dia 14 e 17 de março. Muito bem, aproveitando que a Beatriz Benedetti já veio falar do concurso público, vamos acionar ela com os destaques do portal RCN67, já está aqui dividindo tela comigo, e a gente começa, Bia, falando primeiramente, feliz 2023, mas com notícias de pagamento do IPVA, é isso mesmo? Isso mesmo, Israel. Feliz 2023 para você também. Nosso primeiro destaque do portal RCN67 é sobre o IPVA agora deste ano. Então, tem todo o calendário aqui na nossa matéria do portal RCN67. E para começar, aqui os contribuintes do Mato Grosso do Sul, eles serão mantidas, então, as condições especiais para este ano. Com isso, então, a porcentagem fica em 3% para automóveis, uma redução aí de 40% do valor anterior, e para caminhão, ônibus e micro-ônibus fica em 1,5%, diminuindo 50%. A cobrança anterior era de 3%.
E no pagamento à vista, então, permanece o desconto para o IPVA de 2023, que é 15% de desconto até o dia 31 de janeiro. Então, ainda tem até o final deste mês para fazer o pagamento à vista e garantir aí os 15% de desconto. E também pode fazer o pagamento de forma parcelada, então, em 5 vezes, sendo aí a última parcela para o mês de maio deste ano, Israel. Tá certo, Bia. Eu, no início do jornal, comecei falando, né? Janeirão vem que vem com tudo, hein? É licenciamento, é IPVA, já inclusive chega aí o IPTU também, né, dona Bia? Mês que o ano começa sempre assim, né, já com impostos lá em cima. Vamos falar agora de educação, que já tem as datas aí já previstas para o Enem, é isso? Isso, Israel, a gente vai falar agora sobre a reaplicação do Enem, então um exame que aconteceu em 2022, mas algumas pessoas não puderam comparecer, então agora vai estar tendo a reaplicação entre os dias 10 e 11 de janeiro, então logo já na semana que vem. Para participar, então podem participar, né, dessa reaplicação do exame os participantes que tiveram algum problema logístico no dia da aplicação regular ou então tiveram alguma doença, e aí, claro, o INEP teve que aprovar, no caso de doença tem que levar o atestado, comprovar que realmente não tinham como comparecer no Exame Nacional do Ensino Médio aí de 2022. De acordo com o INEP, o cartão de confirmação da inscrição da reaplicação já está disponível na página do participante. Então, o documento, entre algumas outras informações, está a data, o horário e também o local de prova onde vai acontecer esta reaplicação. Falando agora das pessoas privadas de liberdade, nas mesmas datas de reaplicação, que é reforçando no dia 10 e 11 agora deste mês de janeiro, as pessoas privadas de liberdade ou que estão sobre medida socioeducativa também poderão fazer a prova do Enem 2022, e o INEP ele assegura aí que o nível de dificuldade das provas permanece o mesmo para ambos os tipos de participante. É isso, Israel. Para mais informações, portal de notícias RCN67. Muito bem, então acesse aí o portal rcn67.com.br. Informação de Campo Grande, Três Lagoas, Paranaíba, Aparecido Taboado. E claro, toda a informação que você precisa para participar da promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Bia, obrigado, tá bom? Boa tarde de trabalho para você e nos vemos amanhã aqui no TVC Agora. Até amanhã, Israel. Muito obrigada. E a gente segue por aqui com mais informação e, é claro, a sua participação, dona Mari Verdão. Oba! Temos participações, Israel Espíndola. Olha, a respeito da notícia que você deu aqui do senhor que foi furtado, causou muita tristeza na população. E olha só, a Eva participou aqui com a gente, ela mandou a seguinte mensagem. Que tristeza essa notícia. Enquanto os bandidos têm saidinha nos presídios, né? Nós, cidadãos de bem, Israel, ficamos presos dentro de casa e mesmo assim somos roubados por esses malditos bandidos. Toda vez é isso. Cada vez que fala que vai ter a saidinha dos presos, nós ficamos apavorados. Porque sabemos que a bandidagem vai continuar ou piorar. E infelizmente, os bandidos têm mais liberdade do que nós, cidadãos de bem. Pois é, fazer o quê, né? As leis permitem e com isso quem sofre é você. E eu digo o seguinte, digo mais, a polícia militar prende, a polícia civil prende, mas vai lá, a justiça acaba liberando, colocando de novo nas ruas esses marginais. Pois é, muito obrigada, viu, Eva, pela sua participação. Obrigado pela sua participação. Nós também ficamos aqui chateados com essa informação. Temos mais mensagens? Temos mais participações, oba! Temos fotinhas, tem temos foto? Mensagens. Olha, bom que dia, foto! Bom dia, Mari Israel. Beijos, Joana Dark, do Jardim Dourados. Dona eu Joana. Com bico. Beijo pra senhora. Joana, eu com bico e a Mari sorrindo, hein? Pois é, foi o clique, obrigado. Né, Joana? Mas muito obrigada, Dona Joana, tá pra bom. Você. E todos aí, ó. Tá bom, já falei. Todos do Jardim Dourados, um abraço pra vocês, viu? Beijos! Olha, também temos a Sara Manuela, lá da Vila Verde, acompanhando a gente, a criançada em peso aqui assistindo o TVC Agora. Beijo pra vocês, põe crianças! As crianças na sala! Tira as crianças Não, da sala! Deixa, deixa as crianças! Beijo para as crianças, para a criançada e também para os pais, né, que incentivam e fazem a criançada assistir o nosso programa. Um abraço especial ao pessoal da Vila Verde que sempre está nos acompanhando. Desde já agradeço muito aí a sua audiência
também na rádio e na TV CHD. Isso mesmo. Israel, quando eu falo que toda a família participa, é porque toda a família participa. Sério? O esposo da Eluana, Gustavo, ele tinha mandado uma foto, né? Mandou. Agora a Eluana também mandou uma foto pra gente. Ela mandou assim, ó, passando aqui pra desejar um feliz 2023. Eu, Eluana, curtindo as férias, ligadinho no melhor programa da TV CHD. E o esposo, Gustavo, curtindo a folga. Tem uma pergunta. Olha, férias é de comer ou é de passar, assim, no, igual perfume? Para, se eu fosse você, eu começava a emanar. Continua emanando os 30 dias aí. 30 dias. Entendeu? Vai que... Não falo mais. Mas um beijo pra Eluana, um abraço pro Gustavo. Aproveitem, porque passa assim, ó. Não, a Eluana tá de férias, o Gustavo é só folga. Não, mas mesmo assim, passa assim, ó. No piscar de olhos, verdade. Piscar de olhos, estalar de dedos. Gente, então vamos, né? Daqui a pouco temos mais participações. Eu entendi que vamos sair de férias já e lá com eles, lá na beira do rio. Eles estão na beira do rio, então? Curtindo? Estão. Estão na beira do rio. É no próximo bloco. Põe o WhatsApp aqui na tela aí. Põe o WhatsApp aí na tela. 992-34-4539 é o WhatsApp que você participa conosco, mandando a sua mensagem, mandando a sua selfie, mandando recado pro marido, mandando recado pra esposa. Participando das informações. Opinando, e principalmente, Eva, parabéns, viu? Gostei muito da sua participação, até porque o TVC é isso. É informação, entretenimento e, claro, a sua participação. Mas por que que eu estou falando desse cara aqui, ó? Porque é por ele que você também pode mandar a reclamação do seu bairro. Daqui a pouco nós vamos até a rua Manuel Ferreira da Rocha, na esquina da Otávio Sigfredo Roriz. Já já tem TVC na rua. Celebre a sua casa com a Todimo. Confira as últimas ofertas do ano. Porcelanato 90 por 90, retificado por R$89,90. Tinta suvinil piso fosco por R$349,90. Cooktop Fischer vidro por R$899,90. Kit Roca Deco Square pronto para instalar por R$1.184,90. Compre até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. R$500 mil foi o sorteio principal e foi dividido entre 3 sortudos. Lembra que acreditei, né? Ontem foi meu dia de sorte. Com certeza, pode comprar, que é verdade. Compre, que com certeza vai chegar a sua hora. Maravilha. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. Do primeiro ao terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160 em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro. Isso mesmo, uma Fiat Toro 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Agora tá na hora do TVC na rua. TVC agora. De volta. O diretor tá nervosinho hoje, né, Mar? Nossa, o que aconteceu? Não teve folga? Tá. Olha. Tá. Atenção. Pulseira de prata. Diretor está estressado, já bateu no Nakamura. Não, guarda. TVC na rua. Deixa o diretor. Diretor, é brincadeira. Hashtag nós chamamos. Ó, TVC na rua.
Vamos direto para a rua Manuel Ferreira da Rocha, esquina com a Otávio Sigfredo Roriz. Bairro é Vila Nova? Pois bem, pode pôr as imagens, por favor? Olha aí, enche a tela, enche a tela. Olha aí a 15ª Lagoa de Três Lagoas, que se formou em frente à casa da Thelma Brum. Gente, todos os dias ela se queixa de que não consegue sair na porta da sua casa e não se deparar com isso aí, ó. Lama e uma lagoa. Que situação! E as coisas têm se agravado, né, por conta dessas chuvas que estão caindo aqui em Três Lagoas. Agora, Thelma, pode preparar, tá? Tem chuva até quinta-feira. Olha lá, motociclista, do jeito que vai passar, gente. Eita! Isso não é um problema exclusivo apenas da Thelma, né, gente? A gente sabe. Ó, e do outro lado é asfaltado, ó. Mas o que, que adianta? Olha o tamanho da poça de água que se forma na porta da casa dela. Dia de chuva, então, complica ainda muito mais. Thelma, infelizmente, isso não é um problema crônico aqui em Três Lagoas, não é apenas exclusivo na sua casa, mas conforme o prometido, nós entraremos em contato, né, com a secretaria para saber aí o que é possível fazer para se evitar esta cena lá na Vila Nova, em frente à casa da Thelma. Mandou reclamando e é claro que nós iremos aqui mostrar, falar e cobrar principalmente deste problema. Estou olhando para cá que realmente, rapaz, essa até que não, né? Mostrou, falou, ah, aqui é pequenininho, ah, normal, isso, pelo amor de Deus, é normal. Aqui também. Aí vem a próxima foto. E aí realmente, olha o terreno baldio aqui na frente, ó. Olha o terreno baldio aqui na frente. Nem precisa ir lá, congela. Congela, congelou? A Thelma nos mandou aqui reclamando dessa poça d'água aqui, ó. Tá difícil, lamaçal. Mas aí, olha outro problema. Terreno baldio. Tá cercado, mas olha a quantidade de entulho que vou se formando. Ó o lixo aqui, ó. Tá vendo? Aumenta, tem como aumentar a tela? Branquinho aqui é lixo. Fica difícil, né, gente? Aí fica difícil. Complica. Olha aí, ó. Ei, o tal do terreno baldio abandonado, esse até que tá parcialmente limpo. Não vou falar que tá completamente limpo, porque tá parcialmente limpo. Thelma, obrigado pela sua participação, mandou a foto aí do bairro dela, foi pedindo aí que, né, faça como a Thelma também, hein? Mande a sua solicitação, que nós entraremos em contato com os órgãos competentes para providenciar aí melhorias para Três Lagoas, né? Já pensou se acordar todo dia e ter que enfrentar isso aqui? Todo dia, ó. Todo dia. Todo dia. Que situação, né? Bom, em 2023 começa com boas notícias, principalmente para os moradores das ruas, de duas regiões aqui de Três Lagoas. Isso porque a prefeitura vai autorizar o início de obras de drenagem e asfalto nos bairros Jardim Alvorada e também no Vila Alegre. Anos, moradores da Avenida Jari Mercante, em Três Lagoas, reclamam da falta de infraestrutura. A avenida, uma das principais vias de ligação para outros bairros, tem movimento intenso de veículos. Mas devido à falta de asfalto e drenagem, os moradores sofrem em épocas de chuva e no período de seca com a poeira. Em épocas de chuvas fortes, a via fica alagada, praticamente intransitável. Mas a boa notícia é que a avenida vai receber investimentos, como explica o secretário de Infraestrutura, Osmar Dias. Ana, na verdade é assim, a Jari, né, que é um dos problemas crônicos de Três Lagoas, ela vai ser contemplada nos dois
objeto, tanto a drenagem quanto a pavimentação. E, além disso, teremos iluminação em LED, ciclovia, né? Lembrando que hoje a Jari, ela é onde capta toda aquela água que vem de cima, né? Cangalha, Vila Nova, Paranapungá, Oiti, Acácia, desce tudo ali. Segundo o secretário de Infraestrutura, mesmo sendo uma avenida extensa e larga, toda a via será pavimentada. A avenida vai ser contemplada com 100% de pavimentação, drenagem e iluminação. É uma via larga, né? São 12 metros de cada lado. E o que vai ser feito no meio? Um canteiro? No meio será ciclovia e paisagismo. E para quando que deve ser concluída essa obra e para quando deve ser autorizada as obras? Nós queremos já iniciar o ano já dando a ordem de serviço, né? São duas etapas. A primeira etapa, que é da GESUR, foi a empresa Noromix que ganhou, e a segunda etapa, a empresa Jupiá. Qual que é o valor dessa obra? A nossa, que é a parte da prefeitura que a Jupiá ganhou, ficou em torno de 18 milhões e meio. E a da GESUR, 21 milhões. Outra região da cidade que também será contemplada com investimentos em infraestrutura é a região do bairro Vila Alegre. Há anos, os moradores cobram investimentos em asfalto e também solução para o problema dos alagamentos. Tá, o projeto está pronto, já finalizamos, já foi revisado e agora no início do ano será feito, desde ali daquela que a gente fez da João Tomes, né, do posto, até na Egídio, que é a primeira etapa, que aquele ali é um convênio com a Caixa Econômica Federal, onde foram aportados 14 milhões, com mais 4 milhões e meio de recursos próprios. E a segunda etapa é da Egídio até no Piscinão, que serão 14 milhões. A João Tomes vai ser pavimentada inteira agora? É, então, ela vai desde o posto ali do Maresias, né? Posto Maresias, acho que se eu não me engano, até no postinho. Duas quadras para frente ali vai ser contemplada pavimentação, só não me recordo o nome da rua agora. E vai resolver até aquele problema do alagamento na região do Parque Exposição? Com certeza, drenagem 100%. E a gente fica na torcida para que essas obras também contemple outros bairros, né? Não vamos fazer aqui também aqui papel aqui, de cobrar e achar que é feito assim no piscar dos olhos. A gente sabe que a prefeitura tem trabalhado, a prefeitura está atuante, mas a gente pede um pouco mais de celeridade aí para agilizar, para que outros bairros também possam receber essas obras de benfeitorias, tanto de pavimentação quanto de drenagem. Então tá aí o secretário explicando. Vila Alegre e Jardim Alvorada começam a receber aí essas obras a partir deste ano. Agora vem para cá. Vem para cá porque eu quero falar desta bicicleta aqui, ó. Pois é. Ó. Esta bike aqui. Aqui. Fala. Gente, essa bike aqui você pode levar aí na nossa promoção Só Anda a Pé Quem Quer. É só. Muito fácil de concorrer, Israel. Fácil. Basta comprar nas empresas participantes, preencher o cupom virtual, que é o QR Code, e pronto, você já está participando. Muito Mari, bem. Mas eu não sei como que preencho o cupom virtual. Não tem problema. O vendedor que vai estar lá te atendendo, ele vai te auxiliar em todos os acessos aí que você tem que fazer. Então é só preencher, pronto, já está participando. Esta bike, Israel, será sorteada todo mês, é isso? Todo mês. Uma bike por mês. Toda última sexta-feira do mês, nós iremos sortear essa bicicleta elétrica aqui na promoção, dona Mari. Isso mesmo. Agora, gente, vocês estão preocupados em preencher link. Vai na loja, pesquisa quais são. No nosso portal, a gente está evitando falar as lojas, porque são mais de 40 lojas dos mais diversos segmentos. Isso mesmo. Então, assim, a gente está evitando. Ah, porque você falou de fulano, mas não falou de outro. Não. Então, vai no portal. O que eu posso dizer é o seguinte. Você pode abastecer seu carro, você pode fazer o seguro de vida, pode comprar um picolé. Exatamente. E já tá. Ó, aluguel de casa. Gente, é uma variedade de lojas, né? De empresas que estão participando para que você ganhe essa bicicleta. Basta comprar nas lojas participantes. Não tem outra. Não tem, outra é forma. Só comprando. Inclusive, essa promoção é uma parceria do Grupo RCN com a loja Gambarato. Gambarato, então, bike você shop. Você pode ir lá na Gambarato também, comprar, né, algum acessório para sua bike. E aí você já preenche o cupom por lá mesmo e já está participando. Fácil. Muito fácil. Fácil. Mas olha, fácil. Não é apenas essa bike não, viu? Também é tem R$500 para você ganhar. Como é que eu ganho 500? R$500.
A mesma coisa, comprando nas empresas participantes, preenchendo o cupom virtual e toda sexta-feira, Israel, tem R$500 para você aí que valorizou o comércio de Três Lagoas, que comprou nas empresas parceiras desta grande promoção e vai levar aí R$500 para casa. Viu? Que coisa boa! Então, não tem desculpa. Não tem. Tem que participar. Tem. Para ganhar. Isso mesmo. E economia, né, Israel? Din-din. Economia. Economia. Isso aqui você gasta bem menos, que a gente falou agora há pouco, né? Isso. Da gasolina alta aí, ó. Aqui uma carga e você roda em mais 50 quilômetros, vai pro serviço, volta pro serviço, volta pra casa. Economia na certa. Isso mesmo, Israel. Economia na certa. E essa bike você encontra na Gambarato Bike Shop. Passa lá e conversa com eles, peça mais detalhes dessa bicicleta pra você ver. Não polui, não gasta nada e ainda, ó, te leva pra qualquer canto. Seja pro lazer, seja pro trabalho, o importante é que você vai estar aqui, ó, nesta bike elétrica na promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Isso mesmo, olha, boa sorte para todos que já estão participando, viu? Já tem gente participando, sim. Já tem gente comprando, sim, nas empresas e participando. Então, ó, beijo para vocês, boa sorte. Ô, diretor, podemos voltar para esta câmera aqui? Pode deixar aí, pode deixar assim mesmo. Pode deixar a bike. Vai aqui para lá, dona Mari. Estou pra indo. Lá. Por quê? Porque nós temos participações. Nós temos fotos. Quem são? Olha, sou eu. Olha aí, ó, você falando aí da ação. Vitor Felipe está conosco assistindo, já mandou no Instagram, inclusive, ó, que chique. Que valeu, chique. Vitão. Abraço. Beijo pra vocês, abraço, muito obrigada pela participação. Feliz ano novo pra todos, quem mandou foi o Joel Farias. Valeu, e família. Joel, um abraço pra você, feliz ano novo pra vocês também. Muito bem. Próxima fotinha. Olha elas. Olha aí, ó, a Esther. Quem mandou foi a Jussara, ó. Eu sou a Jussara, essa é a minha mãe Maria e a Esther. Estamos aqui assistindo vocês. Beijo pra vocês. Beijo pra vocês. Feliz 2023, viu? Quem é este? Esse lindão mandou mensagem aqui, mandou assim, ó. Olá, eu sou o Kenzo, da Kenzo? Rua das Flores, Jardim das Hortênsias. Por favor, mostra minha Kenzo. Foto na TV. Aqui está, Kenzo. Seja bem-vindo ao TVC agora. Se é pra Obrigada. Mostrar, se é pra mostrar, eis você aqui, Kenzo. Você está aqui com a gente. Um beijo. Eu e você. Você pra e você. Eu. Tá bom? Muito bem. Temos mais uma foto? Temos mais uma fotinha. Dona Olha Eva. Ela. Temos Dona um Eva. Áudio também da Dona Eva. Dá pra mostrar agora, produção? E a gente deixa as outras fotinhas pro outro bloco. Pode ser? Oi? Temos um áudio da Dona Eva. O áudio? O áudio. Oh. Bom dia, Israel, meu lindo. Bom dia, minha linda Mari Verdão. Um abraço para vocês. Um bom dia. Estou sintonizada, hein? Estou vendo vocês. Beijo no coração. Israel, feliz ano novo para você. Muita saúde, muita paz. Para você e para todos da TBC. Um beijo, Dona Eva maravilhosa. Gente, olha. Esse áudio só trouxe verdades. Só falou verdades. Israel, seu lindo. Seu lindo. Sabia que ele ia falar seu isso, Dona Eva. Seu lindo. Um beijo, o sindicato da discórdia já está atuando, mas a Dona Eva falou: a água parou. Dona Eva falou: a água parou. Obrigado, Dona Eva. Beijo, Dona Eva. Pra senhora, pra toda a família, feliz 2023 e obrigado por estar aqui conosco em 2022 e eu sei que a senhora vai continuar em 2023. Muito bem. Tem uma outra pessoa que tá assistindo. É? Lá na capital. Lá em Campo Grande? É. Dona Osana? É mesmo. Dona Osana Espíndola, um beijo pra senhora. Ó, Israel teve por aí. Ai, ela falou, mas a Mari é simpática. A Mari foi, quem vê cara, não vê coração. Para. Mentira. Tá vendo? Um beijo, Dona Osana. Ó, feliz ano novo. Seu menino chegou aqui, ó. Seu menino. Seu menino, você conhece Sorridente. Seu menino? Sorridente. Este é o programa da família Três Lagoense. Claro, de você, onde quer que você esteja. Tá assistindo pelo Facebook, tá nos acompanhando pelo Facebook, tá nos acompanhando pelo Instagram, tá nos acompanhando pela Cultura FM. Não tem problema. Não tem problema. Não tem. É o programa da família. Da família. Isso mesmo, gente. Faça igual a Dona Eva. Mande mensagem dizendo, Israel, seu lindo. Que energia. Não, e a energia, gente. Deixa eu amarrar aqui o Israel. Vou amarrar ele, porque ele, ó. Ai, ai, Dona vai Eva. Vai embora. Depois disso, Dona Eva, ó. Só alegria. Não, a Dona Eva, que ela é só alegria. Que 2023 seja assim, lindo. Lindo.
Não é mesmo? Para todos nós, para mim, para Israel, para você aí de casa, que seja um ano lindo, maravilhoso e, acima de tudo, com muita saúde. Posso contar um caos? Pode. Ó, coloca aí na receita, anota aí. Uma mulher, o WhatsApp e do outro lado um pedido. Que você acha que é isso? Golpe. Aham. Estelionato. Quantas vezes a gente avisa? Todos os dias, gente. Inclusive, eu tava falando sobre isso ontem lá em casa. Isso, boa. Todo dia nós falamos boa. Sobre golpes. É golpes do WhatsApp. É golpe atrás de golpe. É na rede social. É golpe. Enfim. É golpe. No telefone. Valor R$890. É isso. Tira as crianças da sala! Porque no próximo bloco eu vou contar esse caos. Quero só ver. Pulseira de prata. É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVC HD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos, com você. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a Sete Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Vai continuar gastando sola de sapato por aí? Só anda pé quem quer. Yeah, yeah, yeah. A promoção Só Anda Pé Quem Quer do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de R$10 mil em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica Bambu Brasil, RWR Multimarcas, Casa de Carnes Becelli, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, Miuera. É o Grupo RCN. Volta às aulas da Giga! A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga! Lápis de cor sextavado, 12 unidades, só R$ 4,99. Caderno universitário credial, várias estampas, a partir de R$ 8,99. Mochila juvenil BF Brasil, por R$ 24,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga! A gigante do celular. Está na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Não, oh,
Travo. Travo, não tem palavras, não tem... Não sei mais o que eu digo. O que, que eu vou dizer lá em casa? O que, que eu vou dizer lá em casa? O que, que eu vou chegar e falar para as crianças? Eu volto a falar de furto em Três Lagoas. Eu volto a falar de furto em Três Lagoas. A sensação é que eu tive é que saímos para curtir o feriado de Ano Novo e ficou, ó, na libertinagem. Faça o que quiser. Faça o que quiser. É isso mesmo. Quando os gatos saem, os ratos fazem a festa. Fecha aspas, abre parênteses. Ricardinho, repórter cinematográfico. Gente, que absurdo. Desta vez, não perdoaram o Núcleo Regional de Saúde do bairro Vila Nova. Ah, vai perdoar também pra quê, né? Não perdoa a casa do tiozinho lá no início, lá que chorou. Chorou. Daqui a pouco, diretor, você põe a imagem daquele senhor lá que, pelo amor de Deus... Mas antes, a gente vai falar do Núcleo Regional de Saúde e também de uma loja no shopping. Até o shopping. Vou te falar, viu, Ricardinho? Tá difícil. Roubaram na sua casa, Ricardinho? Não roubaram na sua casa. Ninguém é maluco? Mas eu sei quem roubou uma coisa sua. Daqui a pouco eu falo quem roubou. A Mari Verdão tá olhando aqui. O que, Mari? 2023, vida nova, programa novo, tá? Vamos se comportar. Volta aqui pros bandidos. Volta pra esses criminosos. Volta pra esses larápios, pés sujos. Deixa o Albert contar, vai. Conta, Albert. Pois é, são várias pessoas que vêm até aqui, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, registrar as ocorrências, porque nos primeiros dias do ano foram várias ocorrências envolvendo furtos aqui em Três Lagoas. E olha só para esse caso. Ontem, o Núcleo Regional de Saúde do bairro Vila Nova também foi alvo de bandidos. Eu vou contar para vocês essa história. Foi pego duas chaves lá do núcleo, da marca Fiat, que estavam em uma sala. Não houve arrombamento da porta da sala, em virtude do que essas chaves aí ficam em um quadro na entrada do prédio. Mas seis carros, é isso mesmo, hein? Seis carros que estavam estacionados no pátio tiveram os capôs aí forçados para que fossem abertas e furtadas as baterias. A perícia técnica da Polícia Civil esteve no local, né, compareceu aí no local aí para colher impressões digitais e tentar identificar aí o autor ou os autores do crime. E a gente ainda continua falando aí dessa onda de furtos que aconteceu no final de semana aqui em Três Lagoas, porque uma mulher de 34 anos também denunciou, né, ontem aqui na Delegacia de Pronto Atendimento o furto de objetos da sua loja, da loja da sua irmã de 38 anos, que fica localizada no interior do shopping aqui em Três Lagoas. A mulher disse que o autor conseguiu romper a proteção e levado várias joias do local. Esses dois casos foram registrados aqui na Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário em Três Lagoas. A sensação dessas pessoas é de impunidade e insegurança. Eu volto com vocês no estúdio. Calma que tem mais. Guarde as emoções que tem mais casos de furtos neste último final de semana aqui em Três Lagoas. Calma. Fique calmo. Não acabou, não. Tem... Ih! Ó... Tem muita coisa ainda. Agora, vem cá, deixa eu chegar pertinho de você. Vou contar um caos. Um caos. Posso contar? Uma mulher de 48 anos foi alvo de estelionatário. Adivinha por onde? No Zap Zap. Zap Zap. Aplicativo de mensagem WhatsApp.
Aham, lembrou, não lembrou? O caso aconteceu na tarde de segunda-feira, lá no Jardim Interlagos, aqui em Três Lagoas. Preste bem atenção para você não ser a próxima vítima. Porque todo santo dia eu venho aqui falar, gente, cuidado com o estelionatário, cuidado, não caia na conversa. Ah, mas ele me pegou de surpresa, é lógico que ele pegou de surpresa. Você está desatento, mas desconfia. Número estranho, mandando mensagem para você. Se fosse alguém da sua família, falando, se passando por alguém da sua família, se fosse da sua família, o número não está aí na agenda? Ia aparecer no seu aplicativo. Ai, mas ele disse que teve um problema. Então não responda. Não responda. Liga para a pessoa. Para que que vai responder por lá? Mas é meu filho. Então liga para o seu filho. Mas é minha filha. Então liga para ela. Aí, vai vendo. A vítima recebeu a mensagem de texto. Onde, ou à toa, o que não tem o que fazer, dizia, querida mamãe, estou passando por dificuldades, anota este número e entre em contato apenas comigo. E aproveito a mensagem e peço a quantia de R$890 nessa chave Pix. Cara de pau. Cara de pau. A chave do Pix, querida mamãe, é o CPF tatatal, tatatal, tatatal. E adivinha o que aconteceu? Adivinha? A mulher não caiu no golpe! Graças a Deus! Muito bem! É isso que o povo brasileiro precisa. Ela não caiu no golpe. Ela procurou a delegacia de pronto atendimento comunitário, falou, tá aqui, ó, o telefone é esse, a conta bancária é dessa pessoa e eu não fiz o Pix. Aí o policial, por quê? Porque eu não tenho filho. Eu não tenho filho. Parabéns. Não, pode, aplausos. Muito bem. Até que enfim, hein? Nosso time marcou 1-0. Até que enfim, começando 2023, dando uma resposta. Não, 2023 é outro ano. Brasil. Brasil. Parabéns a essa mulher, parabéns. É isso que fez questão de trazer esse caso aqui para vocês ficarem atentos. Porque quantas vezes já falou assim, a mulher fez transferência lá. Ué, mas depois... Mas eu não tenho filho, por que eu fiz transferência? É pego na emoção ali, no calor, que a pessoa não tá nem tchum. Então, não caia em golpe. Preste bem atenção no número. Pai, mãe, tio, irmã. São pessoas que você tem o número na agenda do seu celular, sim. Lhe mandou mensagem, um número estranho, pedindo, falando, não responda, liga. Mas não consegui falar, liga para quem você quiser. Ou fulano tá passando, até descobrir, porque é golpe. Parabéns, até que enfim uma notícia boa e a bandidagem se lascou de verde e amarelo. Falar de furto, desta vez agora em uma loja veterinária. Quem tem a informação é a Ana Cristina Santos. Vou conversar agora com a Sara Falsetti, ela que é proprietária de um estabelecimento comercial aqui no centro da cidade. Sara, infelizmente você é mais uma vítima de furtos aqui em Três Lagoas. Sim, essa noite adentraram aqui o estabelecimento, roubaram um alto valor em medicamentos veterinários, né, aqui do consultório veterinário. Furtaram também uma cesta que a gente ia sortear agora de brinde para os nossos clientes. E a gente fica desesperado, né? Uma sensação de insegurança constante, né? Nós trabalhamos, lutamos, né? Igual muitas outras pessoas, para conseguir viver, né?
E, infelizmente, tem pessoas que não têm amor ao próximo, né? Não têm respeito pelo próximo e acabam realizando esses furtos que dão um prejuízo aí gigante para nós, trabalhadores. É muito triste. Você estima prejuízo de quanto? Provavelmente de mais de 5 mil reais. Você já sabe o que fizeram aqui? Arrombaram a porta? Eles forçaram a porta para conseguir adentrar aqui o estabelecimento, destruíram o trinco e conseguiram entrar. Conseguiram entrar e levar. Vocês estão pouco tempo aqui no mercado? Sim, a gente inaugurou não faz nem um mês. Já está tendo esse prejuízo? Já tivemos esse prejuízo, é muito triste. Muito triste mesmo. Desanima, né? Desanima, né? Mas a gente tem que lutar, não pode desistir, né? Se a gente souber, se alguém souber de alguma coisa, né? Foram furtados inúmeros medicamentos veterinários. Então, caso alguém souber, tiver alguma informação, né, quiser avisar pra gente, será de grande, grande valia. Geralmente o pessoal acaba vendendo aí nas redes sociais. Se alguém souber, ver alguém, né? Vendendo nas redes sociais, ou até mesmo outros estabelecimentos veterinários, alguém, né, estranho, suspeito, aí vendendo medicamentos veterinários, sem nota fiscal, sem nada, né? A gente pede aí que possa nos avisar, né? A gente fica aqui na Munir Tomé 108 e a gente conta aí com a ajuda da população, caso alguém souber de alguma informação. Obrigada, Sara. Obrigada. Tomara que consiga recuperar os produtos, né? Tá aí, então, mais um estabelecimento comercial furtado em Três Lagoas. Esse estabelecimento fica aqui bem ao lado da Casa do Trabalhador, na Rua Munir Tomé. Se alguém souber de mais informações, entre em contato com a polícia ou com os proprietários. Eu volto aos estúdios. Não falei para você que a sensação é de que todo mundo saiu, foi festejar e ficou aí, ó, Deus dará? Aí a bandidagem tomou conta. Olha o quanto de casos de furto. Por isso a gente está pedindo aqui, né, conclamando para as forças de segurança dê uma resposta o quanto antes a esses casos de furto que aconteceram aqui em Três Lagoas. A gente sabe que a polícia não consegue estar em todos os locais. Sabemos também que a Polícia Militar tem feito um belo trabalho, mas pedimos para que realmente dê essa resposta o quanto antes para esses casos de furto que aconteceram aqui em Três Lagoas. Vamos pra cá? Vamos pra cá? Vamos de participação? Vamos Alívio. De família em casa assistindo o TVC? As últimas pessoas? Olha! Olha só essa foto, é uma família toda. Por favor, produção, pode passar para a próxima. Opa. Olha, tá vendo quanta gente? Olha, está eu, Kailaine, minha avó Isabel, meus irmãos Kenzo e Anai, e minha amiga Amanda e o meu primo Rick Mael. Um beijo pra vocês todos. Uai, o Kenzo não tava agora em pouco assistindo. Então, tá todo mundo. Já tá aqui também? O Kenzo já tá aqui nessa foto também. Que é isso, Kenzo? Como é que você explica? Aqui, olha ele aqui. Olha o Kenzo aí. Ele tá aqui na casa dele. Agora, olha ele aqui Mas de novo. Mas olha o exemplo do Kenzo. Tá participando e falou, gente, participa todo mundo. Kenzo. Tira o Kenzo da foto. Mentira. Não, põe traz o Kenzo na foto. Na foto. Um beijo, um família. Um beijo pra vovó também que tá lá participando, assistindo a gente no horário de almoço. Ó, todos eles assistindo um vídeo. Deixa eu ver. Volta de novo, diretor. Deixa eu ver. Tia, me coloca na TV. Não entendi. Devia estar falando, tira da TV e coloca na TV. Ah, tá. Qual que é o seu bordão? Ah, tá. Muito bem. Todo mundo participando. Que beijo. É, seu malandrinho. Pra me vocês, explica. Feliz ano novo, viu? Agora Olha. Aqui, ó. Dona Gelinda assistindo a gente Dona com os Gelinda. Netinhos. E olha que ela mandou. Boa tarde, Mari Israel. Já acabou as férias, Israel? Mas você não vê, Gelinda? Mas você não vê? Não, eu tava lá de boa, lá na casa da minha mãe, comendo, você... Ah, ligaram, volta. Como assim, volta? Acabou. Não, e o Israel falou uma coisa legal? Acabou. Você que tá aí na casa da sua mãe, aproveite. Quero aproveite voltar. O ranguinho, aproveite o carinho. Quero você voltar. Que só estuda. Então aproveita a mamãe cada segundo, Olha que ela passa aí. Muito rápido, viu? Olha aí, ó. Oi, aqui é a Tatiane do Chakra Imperial. Estamos almoçando e assistindo o TVC. Esses são meus filhos, João Lucas e Poliana. Beijo. E faltou mais dois ainda na foto. Ah. João Lucas, Poliana. Mais dois. Mais dois. Beijo João pra vocês. João Lucas, Poliana e mais dois. Ô, oh, Jura. Fala, Bom dia, Jura. Meus amigos, Israel e Mari Verdun, aqui é o Jurandir Mendes dos Santos, do Colinos. Feliz ano novo pra vocês e família. Pra você também, Jura, pra você Olha e toda a sua família, aí. Viu?
Olha aí, ó, feliz ano novo para todos vocês, Vilma do Novo Oeste. Eu amei esse sorriso, depois de várias lágrimas, um sorriso verdadeiro. Vilma, já dizia, chorou? Né? Um choro dura pela noite, mas a alegria chorou? Vem pela manhã. Então, não chore mais. Você. Feliz 2023. Acabou-se? Por enquanto é só. Acabou-se que era doce? Por enquanto. Ó, no próximo bloco tem mais matéria, tem informação, tem a sua participação. E vamos pro próximo bloco. E vamos, e não sai daí não. E deixa as crianças na sala. E deram o quê? Celebre a sua casa com a Todimo. Confira as últimas ofertas do ano. Porcelanato 83 por 83 retificado por R$ 74,90. Kit Docol acessórios para banheiro por R$ 149,90. Porta Sasazaki branca por R$ 699,90. Tinta Metalatex Fosco Perfeito por R$ 449,90. Comprem até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. R$ 500 mil foi o sorteio principal e foi dividido entre 3 sortudos. Lembra que acreditei, né? Ontem foi meu dia de sorte. Com certeza, pode comprar, que é verdade. Compre, que com certeza vai chegar a sua hora. Maravilha. No Super Giro, 30 prêmios de R$ 1.000. Do primeiro ao terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160 em cada. E no quarto sorteio, uma Fiat Toro. Isso mesmo, uma Fiat Toro 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. E a Universidade Federal está com novidades para 2023, isso porque é parte do Campus 1 da Universidade, vai funcionar como clínica e escola. Além disso, o campus local passa a contar aí com pontos de ônibus cobertos. Confira na reportagem. Parte do Campus 1 da UFMS vai funcionar como clínica escola através de uma parceria da instituição com a prefeitura. A clínica já era para estar funcionando, mas devido à necessidade de adaptações no prédio, isso ainda não foi possível, como explica o diretor da UFMS, Osmar Macedo. A dificuldade que a gente encontrou ali é que a vigilância sanitária apresenta algumas exigências para poder fazer a liberação do funcionamento da clínica. Com relação aos consultórios, já estão montados e equipados, né? com computadores, com escrivaninha, com aquelas camas que os médicos usam, né? Está tudo equipado. O problema estava em banheiro e nos estacionamentos. Então, nós precisamos adequar o estacionamento para receber possíveis cadeirantes, pessoas com alguma dificuldade de deficiência física, né? E os banheiros que precisam ter ali corrimão, mudança de porta, ampliação de batentes, porque o prédio é bastante antigo. E quando você vai fazer essas adaptações, chega lá, sempre tem um entrave, tem uma caixa de energia que não pode ser retirada. Então, esse é o processo que a gente está enfrentando ali, de fazer essas adequações, que agora nós estamos já encaminhando para o encerramento desse processo, e com bastante esperança de que em 2023 a gente consiga iniciar os trabalhos ali junto com a clínica. Apesar de alguns projetos já estarem sendo desenvolvidos, principalmente os docentes do curso de enfermagem, têm realizado alguns projetos ali, principalmente nessas atividades mais, acupuntura, algumas atividades dessa natureza estão já fazendo ali. A unidade vai atender aos alunos do curso de medicina e também será utilizado pelos acadêmicos do curso de enfermagem da própria instituição. A ideia é de que quando um paciente passar por um posto de saúde e o médico que receber esse paciente lá identificar que ele precisa de um atendimento especializado, então ele vai ser encaminhado para a clínica. E ali na clínica os nossos professores especialistas é que vão dar o atendimento.
E para nós isso vai ser de fundamental importância, por quê? Porque vai abrir mais um campo de prática para os nossos alunos de enfermagem e para os nossos alunos de medicina. A UFMS também tem convênio com os hospitais da cidade para atender a demanda de estágios dos acadêmicos. Com o Hospital Regional foi assinado o convênio, os alunos já estão frequentando lá, principalmente o setor de maternidade, de pediatria, né? Eles já estão lá, agora vai iniciar os trabalhos com a parte de cirurgia. Também estamos na expectativa de que os alunos possam fazer estágio nessa área. Mas com o Hospital Regional está tudo certinho, com a auxiliadora também. Muito bem, e assim terminamos. De acordo com o diretor, sem abraço, apenas beijo. Tchau. Beijo para vocês, amanhã. Até amanhã. Você assistiu TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Farma, sinônimo de economia. Economia e qualidade. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato.